dos céus. Eu louvarei, Ele é exaltado, para sempre exaltado seu nome. Louvarei. Sempre reinar, terra e céus glorificam seu santo nome. Ele é exaltado, Rei exaltado dos céus. Ele é exaltado, Rei exaltado dos céus. Eu louvarei, Ele é exaltado. Para sempre exaltado seu nome, louvarei. Ele é o Senhor, sua verdade vai sempre reinar. Terra e céus glorificam seu santo. Poder estar nesta grande festa, e a festa promete, porque o grande homenageado está aqui entre nós, e o seu nome é Jesus. Eu queria que você o aplaudisse junto comigo agora nesse momento. A Ele a honra e a glória, meu amigo. Ele é homem de guerra, seu nome é temido na terra. Homem de guerra é Jeová, seu nome é temido na terra. A todos os seus inimigos venceu, seus grandes e terríveis louvores. Homem de guerra é Jeová, seu nome é temido na terra. A todos os seus inimigos venceu, seus grandes e terríveis louvores. Senhor, entre os deuses sobre a terra, que me livra do mal e me dá poder para guerrear. Homem de guerra é Jeová, seu nome é temido na terra. A todos os seus inimigos venceu, os grandes e terríveis louvores. A todos os seus inimigos venceu, os grandes e terríveis louvores. Homem de guerra é Jeová. Ele é o nosso general, e nós seguimos os seus passos. Grande guerreiro e vencedor Jesus Cristo. Quero chamar meu amigo Fernandinho para declarar-vos que ele é o nosso general. O Senhor chame-se, poderoso é sua glória, será visto em toda a terra. Vamos cantar glória a Deus.
tua mão, a chave da vitória nos leva a possuir a terra prometida. Vamos cantar! Glória a Deus! Vencemos a batalha. Essa próxima canção, quero convidar um amigo muito especial, Nelson Baumilgar. Thank you.
de Cristo não resistirá. Jesus Cristo vem. Quero chamar aqui para ministrar e adorar comigo uma amiga muito especial, que é como uma filha também, Nívia Soares. Do nosso Deus, seu santo monte, alegria de toda a terra, grande é o Senhor em quem nós temos a vitória. Ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te. Senhor, e muito digno de louvor, na cidade do nosso Deus, seu santo monte, a alegria de toda a terra, toda a terra. Temos a vitória que nos ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos. Queremos o teu nome engrandecer. Senhor, queremos o
no seu lugar nessa hora. Levante as suas mãos ao Senhor, feche os seus olhos. Senhor, o quanto nós somos gratos a Ti, Jesus. O que seria de nós sem o Senhor, oh Deus, sem a Tua mão? Senhor Deus, que é grande, que é poderoso, que é soberano, que é santo, que é lindo, que é maravilhoso. Olhe para Ele nessa noite. E aí onde você está, adore-o, adore-o. Se dê a Ele. Se dê a Ele nessa noite. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 queremos o Teu nome engrandecer, e agradecer-te por Tua obra em nossa vida. Confiamos em Teu infinito amor. Santo és o Deus eterno sobre toda a terra. Isso é Jesus. Queremos o Teu nome agradecer e agradecer-te por Tua obra em nossa vida. Confiamos em Teu infinito amor, pois santo és o Deus eterno sobre toda a terra. E todo principado e potestade, oh, quem não te louvará, Senhor? Quem não te adorará, Senhor? Oh, quem não dobrará os joelhos diante de Ti, Jesus? Oh, por isso eu te adoro, Senhor. Por isso eu te adoro, Jesus. Oh, levantamos o Teu nome nesta noite, Senhor. Aleluia. Aleluia. Amém, Senhor. Amém. Te conhecia de ouvir falar.
queria chamar aqui, nesse momento, a pessoa muito especial, mais importante na minha vida depois de Jesus, a minha esposa, Aurora. E junto com ela, nós queremos compartilhar um momento importante da nossa história, como família, como casal, como pastores. E essa história está relacionada com essa música, baseada em Jó 42, quando Jó perdeu os filhos, os bens, a saúde. E Deus reverteu aquele quadro de tragédia e deu a ele outros filhos e bênçãos incontáveis. E essa música foi inspirada no meu coração num momento de dor, de lágrimas no meu, no coração da minha esposa. Eu queria que ela falasse sobre isso. Nós não podemos deixar de declarar as maravilhas do nosso Deus. E mesmo em meio a situações que parecem adversas, que parecem negativas, o Senhor, Ele é poderoso e Ele reverte essa situação em bênção, em crescimento e em vitória. E nós, há 24 anos atrás, exatamente 24 anos atrás, 31 de maio de 1983, nasceu nossa primeira filha, Raquel. E logo que ela nasceu, os médicos informaram que ela tinha problemas e eles não sabiam o que poderia acontecer com ela. E eu, Ademar, oramos no quarto e falamos para o Senhor: Senhor, Tu sabes o desejo que nós temos de ser pais, mas nós queremos que seja feita a Tua vontade. Se o melhor for levar a Raquel, o Senhor pode levar. E depois de algumas horas, nós recebemos a notícia de que ela tinha ido para o Senhor. E depois, quando saímos do hospital, nós começamos a buscar a Deus, porque nós cremos num Deus todo-poderoso, num Deus vivo, que fala conosco, que ama os seus filhos e tem prazer em falar com os seus filhos. E nós buscamos qual era a direção de Deus para a nossa vida, daquele momento em diante. E depois de alguns meses, quando nós estávamos orando, o Senhor nos deu o texto de Isaías 65, do versículo 17 em diante, que fala: Eis que crio novos céus e nova terra, e não haverá mais lembranças das coisas passadas. E no versículo 20, a palavra de Deus diz assim: E não terão mais crianças de poucos dias. Eu não imaginava que na palavra de Deus houvesse um texto tão específico, e continuava falando: não trabalharão de balde, não terão filhos para perturbação, porque são as sementes dos benditos do Senhor. Antes que clamem, eu responderei, estando eles ainda falando, eu os ouvirei. E nós nos levantamos daquele lugar com a convicção e a certeza que o Senhor nos daria vitória. E depois de algum tempo, mesmo contra todo o diagnóstico médico, que disse que nós não poderíamos mais ter filhos, o Senhor cumpriu com a Sua palavra e nos deu filhos. Nos deu Rodrigo, Mariana e Juliana. E hoje nós estamos aqui para louvar a Deus e para declarar: Deus é poderoso, Ele é fiel. Se Ele fala, Ele cumpre. Se Ele promete, Ele cumpre. Ele é um Deus verdadeiro.
conhecia de ouvir falar, mas agora de contigo andar, eu sei o Deus que tenho, meu Rei, Senhor e Pai, te quero em minha vida mais e mais. Antes eu te conhecia de ouvir falar, mas agora de contigo andar, tu és meu bem supremo, meu Rei, Senhor e Paz. Me alegro em tua vontade mais e mais. Tu sondas e conheces meu coração, Senhor. Sabes, sou limitado, mas conto com teu amor. Sendo, pois, teu filho, venho te dar louvor. Que bom é tua vida em minha vida, Jesus. Sondas e conheces meu coração, Senhor. Sabes, de ti dependo e conto com teu amor. Teu amor, sendo, pois, teu filho, venho te dar louvor. Que bom é tua vida em minha vida, ah, que glória é tua vida em minha vida. Jesus, me alegro em tua vida, em minha vida. Vocês, uma querida serva do Senhor, uma filha do coração também, Raquel Novaes, da nossa comunidade em Ubatuba. Alcançado, o teu Senhor.
fé. Poderoso é o teu Senhor quando clama seu nome. Bezerra. Pela fé do Filho de Deus, sou vencedor. Todo mal afasta de mim, Cristo Senhor. Tudo posso em Jesus, meu fiel e bom pastor. Digno é de receber todo louvor.
do louvor. Jesus, recebe hoje todo louvor. Clara, debaixo dos céus, não há outro nome dado entre os homens pelo qual importa que sejamos salvos. Nesta noite, engrandecemos e exaltamos o nome do Senhor Jesus Cristo, o único nome que pode salvar, o único nome que ressuscita os mortos, o único nome que pode libertar, o nome mais poderoso do universo. Nome de Jesus, o nome de Jesus é poderoso. É poderoso. O nome de Jesus é sobre todos. É sobre todos. Nome mais doce. Os enfermos são curados. No nome
A ele nosso aplauso. Vamos receber de Belo Horizonte, Igreja Batista da Lagoinha, Ana Paula Valadão. E aí, amigo, que festa maravilhosa, para a glória do nosso Senhor. Só ele podia proporcionar, né? Não existe nada melhor, né? Ser amigo de Deus. Melhor? Tô falando igual a você. Ser amigo. Pessoal, não entendeu. Não entendeu a história do Boeing. É, não entendeu. Então, por favor. Pessoal, 30 anos é muito pouco. Tem muito mais, amém? E eu vim contando para ele hoje a história do Boeing. O Boeing 707. O Ademar é grandão assim, porque ele é igual o Boeing 707. Né? Abre as asas aí, Ademar. Ó, ó.
Eu sou só fiote, né? Porque o Boeing 707 no final da pista é que alcança mais altas velocidades para voar bem alto. E esse aqui só vai parar lá na Nova Jerusalém. Amém? Ô, Glória, eu vou atrás, eu vou aprendendo. Essa é a Ana Paula. Queria convidar aqui ao palco David Killam, Cristi Tristão, do Asas da Adoração, e Daniel de Souza. Louvado seja Deus. Nada melhor do que louvar a Deus. Oferecer a Ele um culto agradável, santo. Será que você pode se colocar de pé? Vamos cantar, vamos louvar. Louvemos ao Senhor. Louvemos ao Senhor. Adoremos no seu santo monte. Nosso amado Pai, seu nome é santo. Louvemos ao Senhor. Louvemos ao Senhor. Louvemos ao Senhor. Adoremos no seu santo monte. Nosso amado Pai, seu nome é santo. Louvamos ao Senhor, pois seu nome é santo. Pois seu nome é santo, yeah. Louvamos ao Senhor, pois seu nome é santo. Magnifiquemos ao Senhor, ao Rei que é digno de louvor. Ele é excelso, supremo e digno de louvor. Pois seu nome é santo, louvamos ao Senhor, pois seu nome é santo. Hosana, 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 o nosso rei. Hosana, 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 o nosso rei. Cristo é a nossa vida, o motivo do louvor. Nosso novo coração, pois morreu a nossa morte para vivermos sua vida, nos trouxe grande salvação. Vamos ao Senhor, vamos ao Senhor, pois seu nome, pois seu nome é salvo. Seu nome é santo, seu nome é santo.
santo Deus. És santo Deus. Digno de glória e louvor. Santo, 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 santo. Vamos proclamar. Santo, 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 incomparável. Te amamos, Deus. Aleluia. Te amamos, Deus. Amém. Aleluia, Deus. Convidar agora aqui o meu amigo Masao Sugiara, japonesinho mais simpático do Brasil. Ei, Masao! Fala, Demoado, você é uma benção! Jesus é o leão da tribo de Judá. Amém! Vamos fazer festa pra ele. Amém, glória a Deus! Ele é o leão da tribo de Judá. Ele é o leão da tribo de Judá. Jesus tomou nossas cadeias e nos libertou. Ele é a rocha da nossa vitória. É nossa força em tempos de fraqueza, uma torre em tempos de guerra. Jesus tomou nossas cadeias e nos libertou. Ele é a rocha da nossa vitória. Nossa força em tempos de fraqueza, uma torre em tempos de guerra. Esperança de Israel. Nossa força, nossa força em tempos de fraqueza, tempos de guerra. Ó, esperança de Israel. Ó, esperança. Ó, esperança de Israel. Ó, esperança de Israel. Davi Sassi, Luiz Arcanjo, nosso comandante. Oh, ele é nosso comandante. Oh, aclare. Nosso comandante Jesus Cristo, maravilhoso, Filho de Deus, todo poderoso, invencível, reina sobre terra e céus. Nosso comandante Jesus Cristo, maravilhoso, Filho de Deus, todo poderoso, invencível, reina sobre a terra e céus. Salvação pertence ao Senhor, dono da minha vida, que me fez mais que vencedor. Nosso comandante Jesus Cristo, maravilhoso, Filho de Deus, todo poderoso, invencível, reina sobre a terra e céus. Salvação pertence ao Senhor, dono da minha vida, que me fez mais que vencedor. Aleluia. Nosso comandante Jesus
Deus. Louvarei ao Senhor.
abençoado, o seu rosto, a festa começou e não tem hora pra acabar. Seu espírito incendeia, faz a massa balançar alegre, sim, pois é que está nesse lugar. Jesus Cristo será sempre